Meu nome é Leandro. Estou fazendo a minha primeira edição do Fortnite, que é umas lives que eu faço durante os dias. E não tenho certeza o quanto ainda vou estar postando os vídeos de lives assim editados. Então, vai ser conforme o tempo. Entre trabalho, casa e família. Tem que dosar tudo um pouquinho. Então, não tem vinheta, sem mais delongas. Bora. Não. Nossa. Veio dois pra cima. Eu estava com o tanque, agora não estou mais com o tanque. Nossa. Nossa, que mentira. Tenta correr ali na direção dele. Mo Era aquela coisa, tenta. Peraí. Ui! Caraca, o cara tá com a. Toma! Ai, nossa, derrubei um. É, eu acho que a outra é melhor. Ah, pelo menos não foi. Ai, não. Já. Não. Eu fui ajudar a D. Nossa. Nossa, que AD caiu. Agora caiu. Abre o baú. Nada. Puta. Lidiane. Lidiane. Tem alguma arma aqui? Você é essa dourada, meu? Não tem coisa louca! E aí? E aí? Cara, só lembrando que eu tinha que arrumar outro fone. Meu fone estragou. Alguma arma daqui? Né? Alguma? Ah, SMG roxa. Ah, nariz entupido.
remando ela aqui. Ué, isso aqui não dá ajuda não? Não. Nossa, mano. Ih, pula. Esse peixe não cura a vida. Não. Mas vai dar. Nossa. Ah, não. Só falta, né? Vai de balãozinho. Lá vamos nós narrar coisa louca. Nós vai narração ainda. Ele tá levando ele. Ele tá levando ele. Isso? Ai, cara. Ah, tá. Isso. Uau. Sai, cara, você vai matar o cara, você vai ser, você vai ser isso. Ah, eu vou me kill. Ah, lá. Vai se embora, cara. Levou a caçada ainda. Vou jogar um negocinho pra ele aqui agora. Onde é que ele foi? Não sei, você que joguei um bagulho. Como é que tu joga o negócio? Eu jogo na aleatória. Você sabe onde o cara tá? Vai na aleatória mesmo. Vai que acerta. Sim. Olha aí, Lilian! Ah, tá me curando, pera. Não! Ah, que ódio, velho! Matou! Mais um! Portuga tá muito longe de você. Ah! Cadê o cara? Já deitei, já. Ei, coelho! Aqui não, chega aqui não. Eita, poxa. Nossa! Caiu bonito. Pá, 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 pá. Dá um tiro no teco. Agora eu quero. Ah, lá vem, cara. Peraí, tô me curando aqui. Cadê? Peraí, tu dá um bato. Tem mais atrás. Toma! Morreu de rocket, não sei se foi. Pera aí, pera aí. Tem gente pra caramba. Vem, rápido. Ah, por favor. Nossa. Tá quase vindo. Vai. O azul, pega esse aqui. Azul, branco, sei lá. Boa. Aqui tem outro atrás. Aqui, ó. Ai, caramba. Tenta aqui. Nossa. Tá recuperando. Tá aqui atrás aí. Tá aí. Esse aí, ó. Boa. Toma! Vai, toma. Olha nas controles. Olha o outro aí, ainda atrás aí. Tem outro? Não, ali é o... Ele tá se rastejando ali, ó. Ah. Tá pedindo ajuda. Tá com as pessoas assim, me mata, pelo amor de Deus. Ah, caramba, atrás. Aqui não. Aqui não. Ele tentou levantar, não conseguiu. Tem gente aqui. Dentro da casa. Tem gente aqui, velho. Vou botar agora não, senão dá ruim. Derrubei. Derrubou? Boa. Tem mais um do lado. Aê! Aê! Calma, Deus. Caramba! Mexe aqui não, Que tá? Hoje não. Amanhã pode ser, hoje não.
Caramba! Toma, maldito! Ai, não tô conseguindo enxergar por causa do gás. Tem gente aqui em cima, ferrou. Tem gente aí em cima. Não! Não. Aqui em cima, tá aqui em cima. Cadê a vida? Tem dois. Alguém foi pular. Caiu. Mata ele, mata ele. Não! Carrega agora não, pô! Toma! Toma, maldito! Ó, oh, tava com a arma boa, hein? Não! Ai, caraca, tô meio nas costas. Gente atrás. Gente atrás ali. Ah, aqui. Ah, o que que jogou? Nossa! Cara, olha que moleque fome! Ai, ai, ai. Pá, mas se não fosse esse de trás aí. 47? Que isso? O quê? Nossa! Eu não sabia você. Eu tô aí pra... voltou, tá, não? Ah, ele desceu. Ó, tem no mochila. Tem no mochila aqui, Gregor. Em cima. Ah, não, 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 não. Não, me mandaram longe. Ah, mano, os caras me deixaram, velho. Acredito nisso. Pera aí. Ah, um trio juntou aqui. Agora... sai fora, mano. Sai fora, caramba, filha. Nossa. Da peste. Putz, agora ficou. Ficou pra nós agora? Ih, caraca. Mas tu quer porque tem gente aí? É um trio que tá ali. Ah, vai ficar difícil. Vou tentar pegar o cartão aqui. Pera aí. Mas eles estão distraídos lá em cima, né? Pera, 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 pera. Não dá de bugar, não. Não tem granada aqui. Tá ou não tá com esse? Ah, tá. Pera aí, só deixa eu pegar o... pegar o cartão primeiro, tu tá aqui nas vasas. Cuidado que tem um de mochila aí. Olha aí, olha a frente, coisa louca. Pega a vista também, vai! Vai, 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 sobe, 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 sobe! Ah, quebrou! Não! Quebrou! Aqui, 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 vai, Vissoleiro! Tava quebrando a roda? Eu tô aqui do outro lado, fudeu. Ixi, peraí. Ô, Vissoleiro, fica lá! Ô, Vissoleiro, tu ficasse aí? Eu tenho vida, eu tenho que ter vida aqui. Ah, tu fica aí. Precisa ter vida, mano. Pera aí. Você vindo ali com coisa louca! Pera aí, de mandar o. Aí, ó, mochila? Vou ficar sem snipe mesmo. Ai, caramba! Eita, poxa! Ah, não! Os caras lá. O cara pegou coisa louca, amor! Lá atrás, mano. Que naba! Que triste! Que triste! Tem coisa aqui ainda? Tem. Ah, agora já era. Os caras estão sendo pistoleiro, cara. Agora é tu, pistoleiro, que toda vai, vida. Vai, vai, vai te dar, vai te dar, vai te dar. Levanta os dois, levanta os dois. Sem medo de... Nossa, cara. Eu tava esperando. Tá ligado, filho da mãe, tava na moita. Oh, ali! Que vai, vai tomar também uma. Oh. Errou! Pera aí que eu. Tá aqui dentro, tá aqui dentro. Ai, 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 matou? Matou lá, o cara tá correndo! Tá em cima ele. Ele mata, ele mata! Deu o meu mato! Nossa! Que? Ah, nossa, graça!
Não! Não! Ah, pô! Cadê o cara? Matei. Ah. Tem um aqui, peraí. Eu aqui atrás! Preto? Snipe ainda. Sai daí no meio do mato. Vai pra lá, vai. Ó o outro. Pego! Ah, mano. Ah, mal levantei, cara. Boa. Pronto. Eles estão te perseguindo, gastador. Ah, meu Deus. Ó, tem carro aqui daí. É o carro só. Ainda bem. Eles estão te perseguindo, mano. Eles estão te perseguindo. Ó, o gás. Tem lá com Portugal. Tinha quantos por aqui? Eu não sei. Era um, era dois, era. Ah, um cinco. Tá aqui! Pera, mas deixa eu localizar eles primeiro. Tá aqui comigo! Passou três, passou aqui, três. Ó. Tá ainda lá com ele ainda. Tá recuperando. Deu bem! Me caiu também. Só tem lá atrás agora. Vem cá, desculpeta! Pera aí, Lidl. Passar um perfume. Um perfume desodorante? Opa! Cura, vocês têm? Tá chegando mais um. Em cima. Ah, mano, tu tá voando, meu. Não. Mentira! Sai daí. Entrou dentro da casa. Ah, caramba, tinha outro. Nossa, eu fui. Era pra chamar a atenção do outro. Vem pra cá. Tem três. Tenta vir pra cá, mano. Tô tentando. Tá vindo pra cá. É, então. Deixa ele tentar te matar todo. Não. Chega ali. Pera aí, Matuda. Nossa, do lado. Toma. Boa. Pô, fui seco em cima do outro. Entendeu? Espera. Chegou. Tem gente mais lá atrás ainda. Da casa. Vai, vem. Tem em cima. Em cima tem um. Olha lá. Ah, mano, olha lá. O de cima. De cima. Tem em cima, pistoleiro. Cuidado. Nossa. É o que eu falei, ó. Eles vêm três. Aham. Vem tudo... Mas se a gente faz isso no final, tá de boa. Aham, volta pro lado lá que eu vou. Aqui que eu vou falar no telefone. Opa! Mas aparecendo aqui já tá bom. O bom é que eu já catei uma valor. Logo de cara vem MK7 azul. Gostei. Sai daí que tu não vai me derrubar hoje não. Agora não, né? Agora. Pega o jump, não, pega aquele negócio. Ó, é... pump roxo aí, ó. Que isso, bandidinho? Aqui em cima. Pump roxo. Meu Deus, tá caindo. Eu dei. Aí, do teu lado. Ah, o balão. Vai, decorou aqui, pistoleiro, cata. Lógico. Vai, vai.
Cacei como? Cadê vocês? Eles morreram! Ah, tá tudo. Ih, rapaz! Tem outro? Tem outro ainda. Já é outro grupo, já. Pegou o cartão? Tem outro aqui, tem outro aqui, tem outro aqui, tem outro aqui! O meu tá lá em cima. Ó, tiro. Dois! Três! Maluco do céu! Olha na sua frente, pessoal. Tem quem? Caiu. Tem um do lado. Mais um? Toma! Meu Deus! Tô... Cadê a van agora? Cadê a van? Tá lá pra frente. Ali onde é que eu marquei? Tanque, precisa achar uma coisa. Aonde? Ali onde é que eu marquei de amarelo? Aqui na frente, aqui, ó. Deita lá no amarelo, né? É, lá no amarelo. Ah, não vai dar, não, vai dar. Passou, não vai dar, não. Ah, não. Já foi. Tem tudo ou nada. Tem rico aqui? Tem. Tem gente ali, ó. Tem, dois ali. Pelo que eu vi, né? Dois. Agora não sei se tem mais. Pera aí. Vamos ficar escondido. Peraí. Vamos curar? Ele tá vindo em toda a direção. Nossa, é dois. Não dá nem. Ele tá vindo ainda? Pega a surpresa com a escopeta, ele vai vir aí. Ah, tem outro. Peraí, eu tô chegando. Chega aí, pistoleiro. Chega aí, matador. Peraí. O pistoleiro já tá com na mira já. Deixa ele lá na frente. João, ele já teve na mira mais três vezes. Ô, tô aqui comigo! Aqui atrás! Não, então, é ele mesmo. Ah, não! Ah, tá aqui atrás. Agora tu dentro. Tu esconde do outro lado, você vai do outro lado. Vem no carro com as pombas. Nossa! Eles estavam esperando um tempão, mano. Aham. Nossa, já viu? Ah, maldito, cara. Era pra me ter matado ele hoje naquela hora. Aham, eu tava com a... Tava com a mira na cabeça já. Do outro. Ele sabe que tu tá aí? Mas ele ficou feio, bem feio. Nossa! Agora, velho? Boa. Fica no fogo, né? Falta o quanto? Espera ele se matar. Meu, é 10? Agora segura um pouco aí. É muito. Ah, é? Segura. É muito quadro. As suas armas, carrega. 9. Enquanto só tá com duas. Dois tipos de arma. Cadê o cara que eu derrubei aqui? Ele subiu. Foi pra um amigo, de certeza, pra curar. Ele tá levantando lá, o pessoal. Olha o outro de bala lá em cima. Onde? Eu vi. Tô dando torno? Não, pai, não. Hã? Tô lá no turno? Olhar no turno, não. Ah, lá em cima, recuperando, ó. Tem outro do lado. Do lado. Tirar no trio lá na frente. Nossa, agora... Caraca, ele tirou no esquadrão lá. Aham. Acho que ele tava sozinho. Putz. Pô, ele tá... Burrão. Vai, toma sua gostosa. Você não contava comigo ali, foi não? Não, pensava que era outro maluco. Eu falei, vou matar ele daqui a pouco.
Posso apanhar essa arma? Pode. Vai, viado. Papa. Olha lá. Qual passou? Aqui, ó. Azul. Portuga, Portuga. O do gato tá levando. Mano, mandou a dele, não. O pessoal tava ficar puto comigo. Ai, ai. De boa, quase pirando. Nossa! Não me escapa, fião! Ô louco, palma, palma. Caraca! Peguei! Foi na dificuldade brava também, né? Dá pra mais duas aí. Dá pra mais duas. Pera, Lara, não mexe com meu coisa. Tô levantando. Aí, sniper. Toma! Cuidado. Tem aqui atrás. Tem atrás. Sim. Não! Nossa, matou ainda! Caraca, tem que me curar. Nossa. Tem aqui embaixo, peraí. Pega aqui meio aqui, ó. Ai! Toma! Nossa, tá onde é esse? Caraca! Ai caramba! Em cima! Além. Ai caramba! Não! Ai não! Vai matar! Entendeu? Toma! Filha da mãe! Peraí! Deixa eu me curar aqui. Essa... Marca a posição dele. Tem show? Show ainda tem. Peraí, deixa eu só pegar isso aqui, mano. Vamos morrer, velho! Vai! Ah, velho! Tô chegando aí! Vai! Você tava com coroa já? Eu já tava com coroa. Quem tá revivendo quem? Caralho, sou eu. É eu! Nossa! Ah, não! Não! Droga, tem um! Tem um! Tem um! Vem, Portugal! Vai, droga! Só tem um! Eu não ganhei antes dele! Vem, Portugal! Ah, não! Eu vou pegar! Nossa, no segundo, cara! Quem ganhou? Nossa, mano, era ele! Ah, eu vou chorar! Ah, vai, que saideira. Caraca, mano! Ah, foi pouco, cara! Foi muito pouco mesmo! Cara!